O Langstrom passou dessa pra melhor. Sabe onde fica o escritório dele? O Langstrom morreu? Desgraça. Bom, a gente leu que o escritório dele é em Moulton Hall, terceiro andar. Boa, Campanário. Deixaram as portas da sacada do terceiro andar abertas. Deve ser aqui. A polícia não mexeu muito aqui. Deve ter sido em outro lugar que o Langstrom morreu. Opa, é melhor eu investigar melhor antes de sair. Opa, é melhor eu investigar melhor antes de sair. Que marcas são essas? Parecem recentes. Topou com alguma coisa, Robin? Não achei merda nenhuma aqui. Tem coisa aqui, sem dúvida. Mas eu preciso juntar todas as peças. É um reforço? Não posso te deixar passar a noite toda juntando teoria na biblioteca. Eu tô bem assim. Tá. Cuidado. Se precisar de algum reforço... Eu te chamo. Certeza que o Langstrom morreu aqui. O Langstrom foi atacado na estação de trabalho. A perda de sangue foi... considerável. Sinais de luta. Aí o responsável... prensou o doutor contra a parede. Pesado. O Langstrom se arrastou na direção do armário antes de morrer. Por que não na direção da porta? Uma porta secreta? Langstrom queria esconder algo atrás desse armário. Nossa, mas o que é isso?
Santa pesquisa antiética! O Dr. Langstroth tinha mesmo muita coisa a esconder. A mesa do Langstroth. Deve ter alguma coisa que eu possa usar. Pode ser útil. Uma HD. Se tá aqui no fundo, junto com as pesquisas suspeitas, deve ter algo muito bom nele. Ou muito ruim. Tô saindo. A polícia não viu muita coisa. Umas marcas nas paredes, um laboratório secreto. Encontrei uma HD que pode nos ajudar a descobrir qual é a do Langstroth. Vou decifrar esse garotão logo logo. Até mais. Alarme de incêndio? Não fui eu. Merda! É um Robin! Por que ele tá aqui? Essa é mais uma noite boa pros loucos arrumarem confusão. É, sem o Batman por aí, os loucos e todas as outras gangues estão fazendo o que querem. Melhor acabar com essa festa. Não dá pra me concentrar em botar fogo aqui. Cara, que tumulto brabo! Nem me viu chegar. A temperatura média em que as coisas pegam fogo é em... Olha pra mim! Eu sou o professor! Se eu fizer direito, ninguém vai me ver. A fumaça tá te fazendo mal? Igual ao Batman! Quebra, quebra, quebradinho! Quebra, quebra! Robin, tá ferrado. Por que vocês loucos odeiam o ensino superior? Desse jeito, o prédio inteiro vai desabar. Reféns. Uma corrida contra o tempo.